Pessoal, se vocês quiserem ver como é que foi a captura dessas tilápias, fica até o final do vídeo. Só bruta! Ouviu? Não, só. Aí, pessoal, tá na mão. Na mão, para pescar. Ai, pessoal. E tome linha. Ó. Isso é bruto, hein, pessoal? Lá do outro lado. Olha que bitela. Que linda. Ó. Oh. Vou mostrar para vocês, pessoal. Essa é bruta. Essa é bruta. Aí, pessoal. Ó. Bora, pessoal. Oh.
Bobiola lançou, pessoal.